Este ano completa-se 100 anos de cinema, por isso vamos mostrar um pouco para vocês os atores, atrizes, diretores e alguns personagens que se tornaram mitos. O homem que ironizou Hitler, Charlie Chaplin, com seu inesquecível personagem Carlitos, foi uma das personalidades mais criativas do cinema mudo. Um símbolo de sensualidade. Um vestido branco levantado pelo vento, uma estrela chamada Marilyn Monroe. Uma cabeça que gira, uma menina possuída pelo mal. Vômito. Tudo isso em O Exorcista. Um dos filmes mais aterrorizantes de todos os tempos. Em uma galáxia muito distante, surgia Darth Vader, o maior vilão do universo Guerra nas Estrelas. Harrison Ford interpreta o professor de arqueologia, destemido aventureiro, que usa chapéu, chicote e pistola, Indiana Jones. Sylvester Stallone é um dos poucos atores que criou dois personagens mitológicos. Um lutador em busca de uma chance, Rocky Balboa. John Rambo, veterano de guerra do Vietnã, conhecido como o Exército de um Só Homem. Steven Spielberg apresenta um simpático alienígena perdido na Terra que faz amizade com um garoto de 10 anos. Um dos maiores sucessos de bilheteria, E.T., o extraterrestre. Vocês acabaram de ver uma pequena amostra das centenas de mitos que o cinema criou. Boa noite.
In space, no one can hear you scream.